Olá, sou o professor Cassian do canal Matemática para Vestibulares, Enem e Concursos Públicos. Atenção, correção das questões de matemática e raciocínio lógico do concurso da Prefeitura Municipal de Barueri. Prova realizada no dia de ontem, dia 30 de julho de 2023. Prova de técnico em enfermagem, ano 2023. Então, vamos para as correções das questões de raciocínio lógico e matemática. Então, vamos lá. Questão 16. Assinale a alternativa em que o número não está contido no conjunto dos números inteiros. Questão que nós comentamos. Lembrando que os inteiros são esses números: menos 3, menos 1, menos 1, 0, 1, 2, 3 e assim sucessivamente. Portanto, resposta correta, alternativa letra D. Questão 17. Quantos segundos há em metade do dia? Questão também que nós comentamos que poderia cair. Lembrando que nós temos aqui metade de um dia. Então, são 12 horas. 12 horas vezes 60 minutos dá 720 minutos. Multiplicando por 60 segundos, nós temos 720 multiplicado por 60 segundos dá exatamente 43.200 segundos. Alternativa letra A. Questão 18. Calcule o resultado da raiz abaixo. Como já está na forma de fatoração, basta tirar todas as raízes. Raiz quadrada de 9 é 3, raiz quadrada de 4 ao quadrado é 4 e raiz quadrada de 4 é 2. Então, nós temos 3 vezes 4 vezes 2, 24. Alternativa letra B. Questão 19. Também uma questão que nós comentamos que poderia cair. Uma trena que tem 50 metros de comprimento mede quantos centímetros? Então, lembrando, nós tínhamos que saber essa tabela. Para quem vai fazer concurso no dia 6, presta muita atenção, a banca SH Dias também cobra questões nesse estilo. Então, veja, eu tenho aqui a ordem, sempre coloca. Eu tenho bonitinho aqui, mas não tem necessidade de fazer isso aqui. Eu estou em metros, quero chegar em centímetros. Quantas casas eu tenho que pular para o lado direito? Então, multiplicar por 10, por 10. Então, multiplicar 50 metros por 100. Que dá exatamente 5.000 centímetros, alternativa letra B. Questão bem importante para vocês lembrarem desta tabelinha, pessoal. Vamos lá. Então, vamos prosseguindo aí. Vamos lá. Questão 20. Qual o valor dos juros totais gerados em investimento nas condições abaixo? Questão também que nós colocamos. E que pode também cair na prova do dia 6. Juros simples, capital, R$ 5.000. Juros simples, 3% ao mês. Investimento, 2 anos. Lembrar, 2 anos representa 24 meses. Aqui joga sempre na fórmula. Pessoal, coloca sempre 3%, 3 dividido por 100. Aí, por que que fica assim? 5.000. 3 sobre 100, 24. Esse 0, 2, 0, corta? Corta. Então, fica o quê? 50 vezes 3 vezes 24, que dá exatamente R$ 3.600, alternativa à letra C. Se vocês observarem, é um absurdo isso aqui, né? 24 mil e 12 mil, correto? Vocês poderiam ter até anular. Ficaria somente com essas duas alternativas. Questão 21. Quantos milímetros há em 2,7 litros? Mililitro, pessoal, desculpa, eu coloquei errado aqui. Quantos mililitros? Tá? Não é milímetro, é mililitro, porque é medida de capacidade. Eu não vou fazer a correção, mas vamos lá. Vocês têm que saber essa tabelinha agora. É a mesma tabelinha da medida de comprimento. Vocês estão onde? Nós estamos aqui, 2,7 litros. Está aqui. Eu quero chegar em ml, mililitro. Então, pessoal, corrija, mililitros.
vai chegar aqui. Quantas casas para a direita? Multiplica por 10, por 10, por 10. Então, é multiplicar por 1.000. 2,7 litros multiplicado por 1.000. Dá 2.700 mililitros. Correto? Então, é mililitros. Alternativa letra A. Então, muito interessante vocês memorizarem essa tabelinha e a tabelinha que nós colocamos na questão anterior e também medida de peso, correto? Vamos lá para a próxima. Questão 22. Uma professora leu 2.500 páginas em 30 dias. Considerando que manteve o ritmo todos os dias, quantas páginas ela leu por dia? Questão bem simples de uma divisão de número de páginas dividido por 30, que vai dar exatamente 80 páginas por dia, alternativa letra D. Questão sem problema nenhum. Questão 23. As duas raízes de uma equação do segundo grau são 3 e menos 3. Sendo assim, assinale a alternativa com a equação em questão. Então, nós temos aqui as quatro equações. Lembrando, pessoal, não precisa resolver todas. Vejam, eu tenho duas raízes, essas duas raízes são simétricas, opostas. Toda vez que tem uma equação do segundo grau com raízes opostas, 3 menos 3, 5 menos 5, 2 menos 2, o termo C é zero. Não tem o termo C. Então, essa alternativa aqui eu já risco. E essa alternativa eu já risco. Pronto. Se vocês querem resolver, eu vou fazer diferente. Substitui o 3 e o menos 3 e verifica onde que dá zero. Aqui não dá zero, correto? Então, eu vou substituir só para vocês mostrarem. Substitui o 3. Fica 3 vezes 3 ao quadrado menos 27. 3 ao quadrado é 9, vezes 3, 27, menos 27 dá zero. Então, 3 é uma raiz. O menos 3 também, porque menos 3 ao quadrado também dá 9, vezes 3, 27. 27 menos 27, zero. Alternativa, letra D. Então, pessoal, questão também já caiu numa das provas da banca SH Dias. Questão 24. Considerando que a área de um círculo é 4 metros quadrados, qual o valor do diâmetro? Nós comentamos também. A área de um círculo, o que que é? É pi r quadrado. Sempre vai ter o valor do pi. Então, pi r quadrado, pi é 3. Então, vai ficar assim, 3r² igual a 48. Esse 3 passa dividindo, dá 16. 48 dividido por 3. Raiz quadrada de 16 é 4. Isso aqui é o raio. Ele pede o diâmetro, então, muito cuidado. Diâmetro mede o dobro. 2 vezes 4, 8 metros. Opa, desculpa aqui, mas é essa a alternativa. Questão 25. Considerando um triângulo retângulo, é uma questão idêntica, que já caiu em outras provas, com cateto oposto medindo 15 metros. Aqui fala cateto oposto a quem? Não tem problema nenhum, que dá para resolver. Cateto adjacente a que ângulo? Obviamente é um ângulo agudo, 20 metros. Qual o comprimento de sua hipotenusa? Eu tenho um triângulo aqui, ó. Esse cateto aqui é o 15. O cateto é, no caso aqui, oposto a esse ângulo agudo. Esse outro cateto é o 20. Então, presta atenção. Esse triângulo aqui, triângulo 3, 4, 5, é o cateto, é o triângulo pitagórico. É o menor triângulo cujos lados são números consecutivos. Então, se aqui é 3 vezes 5, que é 15, aqui é 4 vezes 5, dá 20. Aqui vai ser quanto? 5 vezes 5, 25. Ou seja, é o cateto, é o triângulo pitagórico, 3, 4, 5, multiplicado por 5. Alternativa, letra A. Questão tranquila. Assinale a alternativa que melhor completa a sequência abaixo. Questão de adivinhação. Vamos lá. Eu tenho a sequência 2, 8, 38, 188, quero saber. Então,
Lembra que nós falamos? Não existe uma fórmula. Isso aqui tem que ser realmente calculado braçalmente. Então, de 2 para 8, foi somado 6, foi multiplicado por 4, somou 6. Agora presta atenção. De 8 para 38, somou quanto? Somou 30. O que que é 30? 6 vezes 5, que dá 30 mais 8, 38. De 38 para 188, somou 150. O que que é o 150? É 30 vezes 5. Então, está sempre multiplicando aqui por 5, que dá 150. Então, qual que vai ser o próximo termo? Vai ser esse 150 multiplicado por 5, somado com esse. 150 vezes 5 dá 750. Soma com o termo anterior, 150 mais 750 mais 180, 938. Alternativa letra B. Questão 27. Nós comentamos também. Questão aqui tem uma ressalva, pessoal. Não sei por que eles colocaram aqui 5 vezes O. Dá muita confusão. Deviam ter colocado aqui uma outra letra. Tem 26 letras do alfabeto, escolheram letra O. Ficou 5 vezes 0, parece, mas não é. É 5 vezes O. Bom, vamos lá. N elevado ao cubo. Pessoal, não precisa nem fazer a operação inversa. Multiplica 5 vezes 5 vezes 5, não dá. 6 vezes 6 vezes 6, dá. Então, pronto. 6 elevado ao cubo, 216, logo N é 6. Se não fosse 6, experimenta o 7, porque normalmente eles colocam números pequenos. Então, N é 6. Ó, 85 dividido por 5 dá 17. Portanto, quanto é que vai valer o M? 6 mais 17 mais M é 30. 6 mais 17 dá 23. Então, M, 7. Letra A. Questão 28. Assinale a afirmação correta sobre números e conjuntos. Também questão tranquila. O número 4 está dentro do conjunto dos ímpares. Falso. O número 10 está contido no número dos divisíveis por 3? Lógico, 10 não é divisível por 3. O número 24 está contido no conjunto dos divisíveis por 6? Correto. Realmente, 24 é divisível por 6. Então, alternativa correta, letra C. E o número menos 1 é um número natural? Falso. Letra C. Questão 29. Qual das figuras abaixo é formado por 6 vértices e 6 arestas? Então, também é uma figura espacial. Cubo. Lembra do cubo? Tem 8 arestas. 12 arestas. Então, está falso. Pirâmide base quadrada. Também falso. Cone. Falso. Portanto, a resposta: pirâmide de base triangular. Veja, quantas arestas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantos vértices? 1, 2, 3, 4 vértices. Alternativa, letra D. Questão 30. Questão para vocês entrar com recurso. Então, pessoal, recurso nessa questão aqui. Foi colocado totalmente inadequado. Resposta: não tem resposta. É um absurdo, pessoal. Como é que pode uma banca do tipo da IGEX? Coloquei aqui errado. Aqui a banca aqui é a banca IGEX. Aqui também é IGEX, tá? Erro de formatação. Vamos lá. Não tem sentido eles colocarem, veja que absurdo, um montante de R$ 1.500, perguntar o capital. 10 mil entre 10.500, 9.500, 10. Quer dizer, como é que pode um capital que é muito alto tem um montante de 1.500. Montante tem que ser maior que o capital. Portanto, recurso. Questão 30 não tem resposta. E eu resolvi, foi erro de digitação.
Aqui, no caso, teria que ser exatamente 15 mil reais. Se fosse 15 mil reais, teria até como resolver. Só que tem resolver, mas teria que calcular potência muito alta. Porque eu tenho aqui, ó, dá uma olhadinha aqui, ó. Durante 2 anos. 2 anos representa quantos meses? 24 meses. Como é juros compostos, dá uma olhadinha aqui, ó. Juros compostos, vai ficar uma potência elevada a 24. Absurdo. Vejam, montante, 15 mil, eu estou mudando. 2 anos, 24 meses. Taxa, 2%, até eu errei aqui. É 0,02, que é 2% ao mês. Veja o que que vai acontecer. Se eu jogar na fórmula do montante, é o capital multiplicado por 1 mais a taxa elevada a 24, que é 15 mil reais que eu coloquei mudando. Isto aqui, olha que vai dar 1,02 elevado a 24. Eles poderiam ter até colocado este valor. Quanto é que dá esse valor aqui? Dá 1,608. Então, quanto que vai ser o capital? 15 mil reais dividido por 1,608, que dá 9.328,36 aproximadamente. Daí poderia até achar que a resposta seria esta alternativa. Eu nem coloquei, correto? Então, esta questão aqui, vocês podem entrar com recurso que com certeza não vi o gabarito final. Qual a alternativa? Aliás, recebi o gabarito, mas não cheguei a verificar, correto? Então, essas são as 15 questões da prova de técnico de enfermagem, prova realizada pela banca IGECS, Instituto de Gestão de Cidades, realizada para o município de Barueri no dia de ontem, dia 31 de julho. Gostaram? Então, não esqueçam, dá um like, ative o sininho, assim receberão as notificações das demais videoaulas. E vocês que vão prestar concurso no dia 6 de agosto, continuem acessando a playlist SH Dias e IGECS, que são a mesma banca. O link está na descrição desta videoaula, correto? Assim vocês terão uma ideia das questões que deverão ser solicitadas nas provas do dia 6 de agosto. Um grande abraço a todos e agradeço aos amigos que estão enviando as provas. Eu, com o tempo, eu colocarei a resolução de todas. Aguardem. O período para recurso é até o dia 4 de agosto. Portanto, temos ainda alguns dias. Um grande abraço.